Olá, meus amigos, uma boa tarde. Estamos iniciando mais um vídeo informativo para vocês neste momento. Olha só, uma notícia bombástica do caso da menina Ana Sofia. Acaba de chegar este comunicado que um corpo foi encontrado na região onde a menina desapareceu. Região essa que é tomada por um matagal. Então a polícia está tendo muita dificuldade para vistoriar o local, mas um corpo foi encontrado. Esta informação ainda não é oficial concernente de quem se trata este corpo, mas chega a informação que a polícia sim encontrou um corpo. Agora cabe às autoridades observarem, né, se realmente se trata da menina Ana Sofia. Mesmo assim, a polícia continua as buscas, tá? Não só pelo verdadeiro corpo, mas sim pelo Tiago. Isso mesmo, o Tiago, que é o principal suspeito de ter cometido este ato com a menina Ana Sofia. Tiago, que está foragido, tá, gente? Ele não está desaparecido mais, não é? Era assim que as pessoas identificavam o indivíduo. Porém, agora a informação precisa é que ele está foragido. A polícia, além de estar buscando informações do paradeiro do Tiago, a polícia também busca pelo corpo da menina Ana Sofia. Mas nesse momento um corpo foi encontrado, hein? Encontrado ali na Paraíba. Depois, gente, daquela informação bombástica da babá, a babá que prestou aquele depoimento, vocês lembram que a gente fizemos um vídeo aqui contando que depois dela depor, a babá fugiu, hein? Fugiu, perna para quem te quer. E aí o Diego ficou na cola da babá, hein? Foi perseguindo a babá e a gente não sabe de fato onde a babá está. Mas depois daquela informação que a babá cedeu, naquele depoimento ao delegado na cidade, a polícia se deslocou para a área de mata. Vocês lembram, né? Então, a polícia continuou ali as buscas. Até o dia de hoje, a polícia está averiguando o local e um corpo foi encontrado. Agora não se sabe, gente, de quem se trata. Mas já é um bom sinal aí, né, que a polícia está no caminho certo para realmente detectar a presença da Ana Sofia naquela área, pois vai completar aí 3 meses e nada do corpo aparecer de Ana Sofia. Mas a polícia não vai desistir, então vão ali analisar agora de fato de quem se trata, né, aquele corpo, mas outras informações, quando forem surgindo, de acordo com aquilo que as notícias vai acontecendo, as informações vão chegando, a gente vai absorvendo aqui tudo e repassando até vocês que estão aí do outro lado, ansiosos, preocupados e angustiados por mais informações sobre o caso da menina Ana Sofia. Vamos continuar orando, vamos continuar fazendo nossas reportagens para que este caso seja elucidado o mais rápido possível. Então fica conectado aqui conosco, se inscreve no canal, deixa o teu like, porque vem mais bomba por aí, hein? Aguardem, vem novas informações para vocês aqui no canal. Vou ficando por aqui com esta notícia, Deus abençoe e até o próximo vídeo.